eu combinei aqui com a Luísa. Olha, Força. nós estamos a entrar agora no segundo semestre do ano. Está, de facto, muita coisa agendada em termos de cinema para estrear até ao final do ano. Este ano está a ser um ano fortíssimo em termos de lançamentos, em termos de expectativas, em termos daquilo que, depois de um período aqui de alguma seca, de filmes que mexessem com o nosso desejo de regressar às salas de cinema, este ano está a ser fortíssimo a esse nível e decidimos os dois escolher cada um cinco filmes que estamos com níveis também de ansiedade. Sendo que eu dei-lhe prioridade para ele poder escolher tipo à vontadinha e eu depois fui por um caminho um bocadinho diferente, mas para isso terão de ver na quinta-feira. A edição de quinta-feira. Ok, então eu vou avançar para os meus cinco filmes, aqueles que eu este ano de facto estou com muita vontade de ver no cinema. Há dois aqui que eu estou Sim. menos. Vai, força. Então é assim, eu começo já pelo mês de agosto, que normalmente não costuma ser um mês forte de estreias cinematográficas, é sempre aquelas estreias que, epá, assim, é para preencher cartaz e são filmes que não têm um grande investimento por trás. Mas há aqui um filme que me chamou logo a atenção e tenho estado a acompanhar o seu build-up até à data de estreia, que é Drácula, em português, o Despertar do Mal. É mais um filme de Drácula, dirão vocês. Epá, lá vem mais um filme de Drácula. Tem sido feito N filmes, ainda agora falei no Renfield, que também é um filme com o Drácula, com o Nicolas Cage como protagonista e com o Nicholas Hoult como seu fiel ajudante. Mas o Despertar do Mal é um filme que promete fazer regressar o personagem Drácula aos filmes de terror. Terror com T grande. Ou seja, o que nós temos visto ao longo destes últimos anos tem sido uma romantização do personagem Drácula bastante grande. E tem-se perdido o efeito que ele provocava nos famosos anos de ouro do início da personificação do Drácula no cinema, desde o Nosferatu, depois passando pelas várias fases e os vários atores que vestiram a pele, onde o terror foi sempre um género onde o filme estava encaixado. Depois de Francis Ford Coppola ter feito o seu Drácula, tem-se romantizado basicamente bastante à volta dos filmes deste personagem, que é um personagem icónico da literatura da área do terror, criado por Bram Stoker, e que, de facto, fez ao longo destes últimos anos e das suas últimas encarnações cinematográficas perder um bocadinho aquela áurea de terror. E este filme vai fazer regressar isso. Ou seja, o filme passa-se num capítulo em específico do filme do livro de Drácula. É exatamente a viagem que ele faz entre a Roménia e Londres, a Que, aliás, é bordo um de um lado navio. que no Drácula de Bram Stoker, o É, filme é sim, assim, é passa tipo, assim. É en uma passant, viagem. en passant. Aqui não, o filme é exatamente, retrata a história dessa viagem. Uma história que foi também retratada numa recente série de Drácula na Netflix, mas lá está, de uma forma um bocadinho romantizada. Aqui não, aqui nós vamos ter terror puro. É isso que espera. Podem espreitar o trailer, aponta logo esse caminho do terror puro. Portanto, temos um Drácula que é visto como um monstro, e é assumido como um monstro, e tudo o que me parece à volta deste filme me faz logo Nota-se que recolocar. estás muito entusiasmado. Faz-me Não sei recolocar como lidar. no Alien, no Oitavo Passageiro. Eu acho que o que está aqui a ser criado, o que nós Ok. vamos poder ver aqui, é o que o Alien, o Oitavo Passageiro, significou noutro universo. Sim. Em Portanto, vez de uma nave espacial, um navio. Drácula a estrear dia 10 de agosto, tem um realizador que ainda desconhecido, que é o André Ovedral, mas que me parece ter acertado na fotografia e no tom certo para este filme. Saltamos Depois, para 31 de 31, agosto. também um dos meus Sim, favoritos. Equalizer 3. Eu gostei, adorei os dois filmes de Equalizer. O Denzel. primeiro filme para mim foi extraordinário. Numa realidade em que, obviamente, os nossos olhos estavam postos no John Wick e tudo o que o John Wick fez, o Denzel fez com o António Foucault o Equalizer e que foi um filme que conseguiu agarrar ao filme de forma a que o pudesse ter revisto com Sim. gosto e com prazer. O Equalizer 2 foi um belíssimo filme também. E agora Denzel fecha esta trilogia com este terceiro filme que se passa em Itália. O personagem está em Itália, onde parece que ele vai finalmente
finalmente, ficar em paz, gozar a sua reforma, mas não podia ser nada mais falso. E temos o regresso de Dakota Fanning. Exatamente. E do Antoine Fuqua, que volta novamente a juntar-se a Denzel Washington, e eles são uma dupla, de facto, incrível, e têm feito bons filmes. Portanto, eu aguardo também com bastante expectativa este Equalizer 3. O criador... Sim. Eu arrepio-me cada vez que vejo o trailer deste O Gareth filme. Edwards, que traz a sua visão sobre este Passamos filme. Passamos de pai para filho. Sim, é verdade. E aqui temos o filho do Denzel Washington como protagonista do filme. Estreia dia 5 de outubro. É um filme de ficção científica. Lembramos que o Gareth Edwards fez aquilo que eu considero, talvez, o melhor filme da nova realidade Star Wars na Disney. Que estamos a falar do Rogue One. Uhum. Isto contando com as próprias trilogias Star Wars que depois vêm a seguir. Mas o Rogue One encheu-me de esperanças, porque foi um filme que eu gostei muito. Uhum. E agora ele retorna à realização de ficção científica com este O Criador, que me parece um filme, lá está, que mais uma vez aborda um tema atual. Estamos a falar de inteligência artificial, já num estágio do que ela nos poderá provocar no futuro. Mas tremendamente humano e naquilo que, por vezes, causa conflitos dentro de humanos. Pelo trailer, sim, é isto que me leva a pensar. O trailer... Ainda não me informei muito, porque eu acho que é daqueles que eu vou querer ir ver. Sim, o trailer promete aqui alguma escala de épico para este filme de ficção. Mesmo a banda sonora, a escolha do tema... Sim, sim. Depois... Veja o trailer. Quarto filme, este a estrear dia 1 de novembro, e pronto, isto é obviamente para mim talvez um dos mais aguardados, se não o mais aguardado do ano, a segunda parte do Dune com o Denis Villeneuve. Falta-me o ar, gente. E que pudemos também agora receber o trailer nas últimas semanas, e que também nos projeta para um filme épico. Portanto, a primeira parte foi tão boa, eu tive tive uma relação com a primeira parte do filme que, quando o filme acabou, eu não queria acreditar que tinha acabado. Tipo, o quê? Mas isto acaba aqui? Isto é aqui que vai acabar o Mas filme? Mas atenção, eu acho que a nível de... Porque o filme original... A primeira adaptação ao cinema fugia muito... Vou usar uma palavra simpática. Houve duas adaptações ao cinema. Mas estás a falar da do... que tem... ao cinema, penso que é a primeira, mas foi a primeira. Pois eu não sei qual delas é que foi a primeira. Agora aqui falha-me um bocadinho foi em termos de datas. Foi a única que eu vi. Escavacou um bocadinho a história a partir do livro para caber naquilo que seria um... artística, não é? Não, porque para caber num tempo de um filme... Sim. Estava um bocado escavacado. Sim. Sinto que foi muito... Mas há muita arte nesse filme, nessa encarnação do Dune. Mas o livro está a ser muito respeitado, a história está a ser muito respeitada. Versão. E depois, hoje em dia, as novas tecnologias atingiram um nível que conseguem fazer justiça ao imaginário criado no livro. A segunda parte do Dune, que continua exatamente no ponto em que deixámos a primeira. Eu recordo que, quando o Denis Villeneuve estreou o filme Dune, não é? Não era certo que se viesse a fazer um segundo filme. Estava muito dependente das receitas de bilheteira que o filme iria atingir. Mas ainda em cartaz, ainda em cinema, percebeu-se logo e assumiu-se logo que não vai haver uma segunda parte. O Denis Villeneuve também é daqueles realizadores que não... É o Denis. Não. Que o senhor fica ofendido. Não falha. Eu tenho visto belíssimos filmes. O Blade Runner 2049 foi extraordinário. Uhum. E o Arrival. O Arrival também. Sim, gosto bastante desse filme. E acho que ele tem percorrido um caminho que o vai colocar, obviamente, no panteão daqueles realizadores que vão ser incontornáveis na história do cinema, nomeadamente deste século. E um conselho, vejam este filme em IMAX. Não pela imagem necessariamente, pelo som. Sim. Foram feitas coisas, mas foram feitas coisas muito interessantes. Se procurarem no YouTube, vão ver a Hans Zimmer a falar disso. Foram feitas coisas muito interessantes a nível de som para nos transportar também. Esta segunda parte é uma parte onde vai haver muito mais ação, onde vão acontecer coisas, lá está, do domínio épico. E que vai, de facto, marcar de uma forma impactante aquilo que é o cinema deste ano.